Boa tarde, vereadores, vereadoras, ao público presente. Aliás, às pessoas que nos assistem pelas redes sociais. Nesse momento faremos a confirmação do coro. Vereadora Ademir Honorato. Presente. Vereadora Aldinei João Potelec. Ausente. Vereador Antônio Manuel. Presente. Presente. Vereador Arleu da Silveira. Presente. Vereadora Camila do Nascimento. Presente. Vereador Dailton Felzer. Presente. Vereador Paiol. Presente. Vereadora Giovana Benedetti. Presente. Vereador Jair Augusto Alexandre. Presente. Vereador José Paulo Ferrarese. Presente. Vereador Júlio César Colombo. Presente. Presente. Vereador Júlio Camisque. Presente. Vereador Moacir Dajori. Presente. Vereador Salésio Lima. Presente. Vereador Valmir D'Agostin. Presente. Vereador Zairo Casagrande. Presente. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos neste dia 5 de outubro de 2020, segunda-feira, os trabalhos da 71ª sessão ordinária da 4ª sessão legislativa da 18ª legislatura, conforme resolução número 10/2020. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Salmo 66, versículo 1 e 2. Celebrai com júbilo a Deus todas as terras, cantai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. Solicito agora que faça a leitura do expediente. Indicações número 255-256-2020, de autoria da vereadora Giovana Zanetti. PE 55-56-2020, que trata da lei orçamentária anual, de autoria do prefeito municipal. Requerimento número 410/2020, de autoria do vereador Zairo Casagrande. Requerimento 411, indicações 527-528, de autoria do vereador Salésio Lima. Indicações números 529-532/2020, de autoria do vereador Aldinei Potelec. Serei ex-presidente. Terminado o expediente, passamos para o horário político. Ressaltando, desde já, as regras estabelecidas na portaria número 53/2020. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem cedida ao vereador Júlio Colombo. Eu sou obrigado a me ausentar aí de acordo com o artigo 85, ok, presidente? Ok, será atendido, vereador. Iniciamos o horário político, então, com a palavra, vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência põe 3 minutos e meio. Boa tarde, vereadores, vereadoras, quem nos acompanha pela rede social. Vou trazer uma questão ali do bairro Pinheirinho, por gentileza. Passe a foto ali para os vereadores conhecerem. Houve um acidente na Avenida Centenário e que o ciclista acabou invadindo a pista do ônibus, infelizmente veio a falecer. Ali, na chegada da Jorge Lacerda, no bairro Pinheirinho, nós temos praticamente a mesma situação. Se alguém estiver a pé ou de bicicleta, pode se desequilibrar e pode parar debaixo de um carro daqueles ali. Ó. Então é na chegada, depois tem a sinaleira ainda, bem em frente ao bairro da Juventude. Então, não tem espaço, né? Os postes estão ocupando de uma maneira assim bem dramática aquilo que deveria ser para o cidadão, para o pedestre. Então é uma situação que eu considero perigosa. Estou fazendo indicação amanhã para que o poder público estude uma alternativa. A única forma de vir do Angélica, do outro lado, vocês estão vendo que tem o trilho, é mais perigoso ainda, é trem. Então não tem como vir do bairro Jardim Angélica para o Pinheirinho sem correr aquele risco. Se for um cadeirante, não vem, né? Idoso pode se lascar bem fácil. Então é uma situação de preocupação para o conhecimento de todos. Muito obrigado. Questão de ordem cedida ao vereador Potelec. Senhor
Senhor presidente, boa tarde, colegas vereadores. Eu gostaria, nessa questão de ordem, solicitar o envio de telegrama de condolências à família do Ezequiel Augusto Inácio, um jovem de 22 anos, morador ali da quarta linha, que infelizmente, por complicações de saúde devido a problemas renais, veio a óbito esse final de semana. Hoje foi o sepultamento, então eu gostaria que pudéssemos encaminhar um telegrama de condolências à família. Será atendido, vereador. Com a palavra, vereador Jair Augusto Alexandre. Vossa Excelência expõe 3 minutos e meio. Declina. Com a palavra, vereador Antônio Manuel. Vossa Excelência expõe de 3 minutos e meio. Declino. Declina. Com a palavra, vereador Arleu da Silveira. Vossa Excelência expõe de 3 minutos e meio. Senhor presidente, vereadores, vereadores, comunidade que nos assiste, eu não sei qual é a visão que os nobres colegas têm com relação atual dessa situação do Covid, mas eu tenho uma análise, assim como todos vocês também estão andando por vários bairros, enfim, não só a nível de Criciúma, de Santa Catarina, mas a realidade é que as coisas estão voltando ao normal gradativamente e num processo muito interessante, porque a própria comunidade está pedindo para que as coisas voltem à sua realidade. Se não, vejamos. Até eu teria uma informação hoje, antes de entrar no assunto aqui que nos diz respeito, vereador Jair, me parece que até vai sair uma portaria nova do pessoal com relação a algumas atitudes governamentais. Nós temos algumas coisas pendentes ainda, né? Por exemplo, o refis, né, vereador Salésio, nossos empresários, o processo está na Assembleia, esta casa fez inclusive um ofício para a Assembleia para que agilize isso, né? Tem entrado em contato o vereador Salésio para tentar agilidade, e às vezes a gente nota que essa casa não consegue ter a força que tem perante os nossos deputados estaduais. Essa que é a grande realidade. Veja que a gente tenta algum tipo de situação, e o que se conseguiu resolver aqui, presidente, foi por intermédio daqui mesmo, com a casa trazendo as pessoas aqui, tentando dar resolutividade. Não se tem mais cabimento, no meu modo de entender, vereador Camisi, vereador Dajori. Hoje de manhã eu vi uma reportagem, os aeroportos cheios, pessoas viajando para a Europa, para os Estados Unidos, que ótimo. São 330, 350 pessoas viajando um do lado do outro. Vereador Arleu, Vossa Excelência expõe mais 3 minutos e meio da vereadora Giovana. Obrigado, vereadora Giovana. Viajando para o mundo inteiro, vereador Zaira. E nós aqui não temos condições de fazer os eventos com protocolo, com higienização. Hoje foi desesperador uma situação de uma senhora que me procurou com relação a eventos. E nós já fizemos reuniões aqui, já pedimos para fazer a alteração nesse protocolo, porque se é... Então não tem voo, não tem nada. Ninguém vai viajar um do lado do outro. Mas 300 pessoas viajando um do lado do outro, 12, 14 horas de voo. Aí tu não consegue fazer um evento com o seu protocolo para pelo menos as pessoas pagarem as contas. Vereador Miri, não tenho mais condições com relação a esse tipo de situação. Tem que ser tomada uma providência, os nossos deputados estaduais, enfim, essa casa novamente retomar ação juntamente com o prefeito, fazer uma coisa, mas eu vejo que a gente não temos mais aquela força, presidente, esta casa. Não estamos sendo atendidos. O vereador Jair já pediu várias vezes a reunião lá no governo do estado, independente da parte política do governador, isso é outra coisa. Nós temos que ver a pessoa na ponta da linha. Um outro tipo de situação, vereador Felzer, está me cortando, presidente? O tipo de situação, vereador Giovana, vereadora Camila, é que as pessoas vão comprar uma roupa no comércio. Vereador Ademir, olha só a falta de bom senso da situação. Aí querem provar ali, quer comprar uma camisa, quer comprar um vestido, quer provar? Não pode. Com devido protocolo, com álcool em gel, no provador e tal, tal. Aí, mas levar para casa? Aí pode, chega lá, deixa, prova a roupa lá na casa, deixa em cima do sofá,
O cachorro passa por cima, o gato passa por cima, devolve no outro dia a roupa. Quer dizer, uma coisa de totalmente fora de bom senso. Enquanto isso, o comércio, não só o comércio local de Criciúma, mas o comércio de uma maneira do Estado, que é regido pelo governador do Estado, fica nessa situação que, pois é, o faz de conta. Não, vai ali naquele cantinho, prova rapidinho que está tudo certinho. Bom, então está na hora, parece que tem uma comissão que faz esse tipo de análise, de avaliação, junto com a FECAM, junto com... temos que fazer alguma coisa para as coisas começarem a ter pelo menos o bom senso da realidade. Outra coisa, senhor presidente, antes do Covid, da pandemia, eu já tinha apresentado mais ou menos um projeto de estudo com relação aos outdoor que tem na nossa cidade. Uns outdoor feios, de madeira, parece... Quando entra numa cidade, vereador Francisco, a gente vê ali aqueles outdoor. E eu tenho conversado com algumas pessoas da empresa de outdoor para fazer, então, retomar esse projeto de estudo, né, juntamente com a comissão competente da casa e com a parte das empresas, vereador Paulo Ferreira, juntamente com os técnicos da prefeitura, para que a gente consiga, de uma maneira ou de outra, muda o código de postura ou faz alguma coisa, porque não, também é outra coisa que não tem mais cabimento, esse outdoor feio, velho, tudo rasgado, espalhado na cidade, que muitas vezes vem. Vou fazer uma coisa decente, tipo Balneário Camboriú. Pode se copiar de outra cidade, não tem problema nenhum. Se copiar coisa boa, não tem problema nenhum. Então está sendo já feito um estudo, só apresentar aos vereadores, que estaria apresentando primeiro na comissão pertinente, para depois trazer o projeto para a plenária. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereador Dailton Felzer. Vossa Excelência põe 3 minutos e meio. Declina. Com a palavra, vereador Mocir da Jori. Vossa Excelência põe 3 minutos e meio. Senhor presidente, Tita Belloli, mesa, colegas vereadores, vereadoras, a todos que nos assistem nas redes sociais. Olha, Mirzinho, né? Morador da quarta linha. Senhor presidente, eu primeiro quero parabenizar as palavras do vereador Arleu aqui em tudo o que ele disse. Mas uma coisa me chamou bastante a atenção nesse negócio de provar a roupa em loja, né? Que é ridículo, né? Aí tu pode levar para casa, não pode provar ali. Não pode lavar as mãos, passar o álcool gel e provar ali. Mas pode levar para casa, ficar 2, 3 dias lá, usar, sujar e ir lá e trocar. Aí pode. Então são coisas que não tem cabimento, né? Eu, a semana retrasada, eu subi a tribuna e falei dos supermercados. Do alto preço das nossas mercadorias no supermercado, vereador Camisa. Que realmente está é um absurdo. Não é só supermercado, mas eu vim falar do supermercado porque naquela semana eu falei dos supermercados. Né? O preço é ridículo. Tu pedir uma carne de bife para pagar R$40 um quilo de carne, né? E aí fala assim, ah, mas tu quer bife, né? Então tu compra uma carne de terceira para ver se tu acha por menos que 20 e poucos reais. Também não tem. Não tem, ferramenta, não tem. Não tem carne menos de R$20, né? A carne de porco, que era 10 quilos lombo, hoje é 20 e poucos, 25 conto. É ridículo o que está acontecendo num país que dizem que não tem inflação. Que é inflação de 1%, é 2%, é deflação, meu irmão Salésio. Deflação, mas da onde? Deflação só nos nossos salários, né? No salário do povo trabalhador, eu concordo que não tem aumento, né? E eu falei isso, e no outro dia eu fui no PROCON e procurei o coordenador, Dr. Schalto Schneider. Dr. Jair, conhece bem? Dr. Schalto, advogado. E passei para ele essas dificuldades que eu senti e que a população de Criciúma também sente, desses preços altos no supermercado. Ele se prontificou a mandar a fiscalização no supermercado, mandou, recolheu as notas fiscais, né? Recolheu as notas fiscais, fazer um trabalho sério, um trabalho
coerente, né? Sem pegar no pé de ninguém, mas fez um trabalho coerente, mandou os fiscais, pegou e agora está analisando os preços para ver se é o supermercado que inflacionou ou se foi os fornecedores. A gente tem que saber, né? De onde é que veio os aumentos? Então, eu quero aproveitar na ocasião de hoje aqui na tribuna e parabenizar ao coordenador do PROCON, Dr. Schalto Schneider, que está fazendo um excelente trabalho. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereador Edson Luiz Nascimento Paiol. Vossa Excelência põe 3 minutos e meio. Passa o seu tempo ao vereador Júlio Kaminski. Vereador Júlio Kaminski, Vossa Excelência põe 7 minutos. Boa tarde, senhor presidente. Seu nome eu cumprimento os demais membros da mesa. Aproveito já para agradecer o tempo concedido pelo vereador Edson Paiol, vereadoras, vereadores, todos que nos acompanham pelas redes sociais, pelo canal que essa Câmara transmite esse trabalho. Senhor presidente, eu até pedi encarecidamente que o vereador me cedesse esses minutos, até porque eu gostaria de talvez me estender um pouquinho, não muito não, mas só um pouquinho. Por isso, obrigado, vereador, tá? Mas olha só, inicialmente eu quero manifestar uma gratidão muito grande por essa casa, por todas as pessoas que fizeram muitas orações pela minha mãe, pelo meu irmão, pela minha irmã, que num período de menos de 30 dias nos deixaram. Preciso manifestar isso, né, usar esse momento, porque é um momento muito triste que a gente vem passando, a nossa família vem passando, todas as dificuldades, e a solidariedade, né, e as orações, de certa forma, parece que alivia um pouquinho o nosso sofrimento. É claro que a gente não deu tempo de ter luto, é um fato, é outro fato, é muito difícil mesmo, do fundo do meu coração, nunca imaginei na minha vida estar passando por um momento como esse, nem mesmo a minha família. Então eu quero manifestar minha gratidão a essa casa, pelo carinho como tratou esse assunto, quero manifestar minha gratidão a todas as pessoas que se manifestaram, manifestaram solidariedade, através das palavras de consolo, através também das orações. Quero manifestar a minha gratidão ao Hospital São José, que prestou um excelente atendimento, que fez todos os trabalhos, cumpriu todos os protocolos para que nenhum óbito tivesse. Lamentavelmente, as forças individuais, as forças de cada um, as energias de cada um não foram suficientes para suportar todo o trabalho que foi dispensado pelos profissionais da saúde do Hospital São José. Por isso, agradeço aos médicos, agradeço às enfermeiras, aos enfermeiros, agradeço aos funcionários do Hospital São José, aos higienizadores, o pessoal da portaria, enfim, os psicólogos que diuturnamente estiveram nos acompanhando. Dr. Felipe, que é o chefe da UTI, apesar do tamanho, é um excelente profissional, é considerado um dos melhores intensivistas do mundo, que encontra-se aqui em Criciúma, no Hospital São José. E a toda a sua equipe, toda a sua equipe, eu não vou falar nomes dos médicos, porque eu cometeria, talvez, o erro de não lembrar de todos. Então, eu gostaria, sinceramente, dizer que nós estamos muito bem assistidos com o Hospital São José de Criciúma. Todo o seu corpo clínico, todos os seus funcionários, toda a direção do hospital, que muito gentilmente nos deram todo o suporte durante todo o período que nós vivenciamos essa grande tragédia que aconteceu na nossa família. Vereador Arleu, eu talvez poderia contrariá-lo por ter passado o que eu passei. Mas realmente está na hora de criar algumas flexibilizações. Realmente é inadmissível, né? Você, numa loja, não poder
fazer, experimentar uma roupa, enquanto que em casa você pode, né? Então, realmente, a gente tem que pensar que a vida precisa continuar, os nossos trabalhos precisam ter sequência, a nossa atividade diária precisa continuar, de alguma forma tem que continuar. É, os fatos, o que aconteceu, e depois, quem sabe, o tempo, né, nos próximos dias a gente vai trazer aí talvez algumas sugestões para que essa história se perpetuasse, assim como ocorreu no século anterior, né, na verdade há mais de 100 anos, a nossa gripe espanhola. Nós temos que tirar exemplos de tudo o que aconteceu nesse momento conosco. Nós temos que tirar exemplos. Né? O padecimento de todos, e aí não é individual, e a gente talvez quando passou por isso, a gente acaba tendo um trauma, ou tendo uma dificuldade maior, ou talvez tendo algumas resistências em relação a alguma coisa, mas não. A gente precisa ter a consciência e tirar um grande experimento disso tudo que está acontecendo. E vou fazer isso, sim, apresentando algumas situações nos próximos dias, porque eu acho importante. Eu tenho um pequeno videozinho para passar, estou mudando de assunto, porque é uma questão de tempo, mas eu tenho um videozinho para passar, porque eu apresentei na semana passada um requerimento para tratando sobre o desassoreamento do Sangão, do Rio Sangão. Gente, a gente visitando aquela comunidade que me chamou, e eu percebi o quanto aquele rio estava realmente necessitando de uma boa limpeza. É, e apresentei esse requerimento na semana passada e fiquei muito feliz, porque essa semana, no final da semana, o pessoal já estava fazendo os trabalhos. E se a gente for dar uma passadinha por lá, e certamente os vereadores já foram, mas se tiver oportunidade, vão novamente, né, qualquer chuva, qualquer cheia, as casas vão pela janela de água, enche demais. É horrível, né? Eu também já no bairro próximo, nós sofremos bastante com isso, né? Próximo da nossa casa, ali assim, hoje, graças a Deus, não estou passando mais, mas já sofremos muito com cheias na nossa rua, na Oswaldo Pinto da Veiga, lembra? Quantas enchentes passamos por isso? E as pessoas de lá estão passando. E aí eu fiz um requerimento, e para minha felicidade, já no final de semana, lá, o pessoal já estava em atividade fazendo desassoreamento. E realmente precisa, gente. Ó, isso aí ainda não foi arrumado ainda, né? Mas a parte tudo da sequência do rio, ele já foi sanado. Uma limpeza que estão fazendo. É claro que tem que tirar esses entulhos, tem que fazer a limpeza geral. E a marca no final da semana passada começou os trabalhos. Então eu quero dizer o quanto é importante. Não é porque um vereador veio aqui solicitar, seja de A, seja de B, se é de um lado ou do outro, mas não importa. Se um vereador traz o assunto, é porque a comunidade solicitou. É só por isso, é porque a comunidade nos solicita que a gente se envolva de alguma forma. Então eu fiz esse requerimento, aprovado por todos vocês, por unanimidade, e eu percebi que os resultados já começam a acontecer com a própria limpeza daquele rio. Então, eu acho que é assim que as coisas funcionam, quando existe harmonia entre poderes. Tá bom, senhor presidente? Obrigado mais uma vez ao vereador Paiol, que muito educadamente cedeu o seu tempo. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereador Aldinei Potelec. Vossa Excelência põe 3 minutos e meio. Boa tarde, senhor presidente, colegas vereadores, vereadoras, pessoas que nos acompanham pelas redes sociais, pela TV Cidadã, pelo nosso transmissão pelo YouTube. Senhor presidente, eu preciso externar aqui hoje a minha indignação mais uma vez pelo ocorrido na última semana, onde eu estive lá na Celesc, resolvendo uma questão pessoal minha, com relação à Celesc, mas me deparei com um atendimento e uma situação, não com relação aos atendentes do Celesc, aos funcionários do Celesc, longe de mim criticá-los ou fazer qualquer óbice, é a questão dos funcionários. Agora, o protocolo que a Celesc assumiu para atendimento ao público é vergonhoso. É da gente ficar indignado. Porque apenas dois atendentes atendendo, apenas dois,
sendo que há um espaçamento lá para 5 pessoas atender e há um espaçamento entre os atendentes perfeitamente, com, inclusive com a proteção lá do acrílico e coisa assim, mas apenas 2 funcionários atendendo. E um amplo espaço onde as pessoas poderiam ser acomodadas, respeitando o distanciamento, ser acomodada ali para guardar o seu atendimento numa cadeira direitinho. Não, ela tem que ficar do lado de fora. A pessoa tem que ficar do lado de fora, sendo que tem um amplo espaço lá dentro. Ela tem que ficar do lado de fora. Eu fiquei 1 hora e meia na fila, do lado de fora, aguardando. E aquele dia, o pior, estava chovendo. E como é que tu faz? Eu achei uma falta de respeito, presidente. Eu achei uma falta de consideração para com o consumidor da Celesc. E aí, conversando ali, eu não me identifiquei que eu era vereador, nada. Eu estava lá, eu sou um cidadão comum. Eu estava lá. Fui resolver um problema, uma questão lá na Celesc, e aí estava lá na fila, converso com um, converso com outro e tal. Aí conversei com a pessoa que estava me atendendo. E a pessoa que está me atendendo disse: olha, é o seguinte, problema, senhor Aldinei, é que o sindicato tinha entrado na justiça para que nem atendesse. Para que não voltasse o atendimento. A Celesc conseguiu uma liminar para voltar um pouco. Ah, gente, pelo amor de Deus, né? A mesma coisa o caso do INSS. Ficou 6 meses parado, a população que precisa do INSS não estava sendo atendida. E quando falou de atender o sindicato, vai e emite uma nota dizendo que era contrário à reabertura. Pá, pelo amor de Deus, gente. Aliás, até agora, acho que essa semana que foram lá ainda, voltaram a atender, mas ainda sem médicos peritos. Essa semana que parece que vieram fazer uma fiscalização ali e parece que aprovaram para que agora volte os médicos peritos. Ou seja, pelo amor de Deus, gente, concordo com aquilo que o vereador Aleu falou. Nós precisamos começar a retomar as coisas. O normal não vai existir mais. Mas a população está bem consciente da questão do uso da máscara, do uso do álcool em gel, do distanciamento. Agora, por favor, né, nós precisamos ter mais respeito com a nossa população nos atendimentos. Obrigado. Com a palavra, vereador Miri D'Agostin. Declina. Com a palavra, vereador Ademir José Honorato. Vossa Excelência põe 3 minutos e meio. Boa noite, senhor presidente, vereadores, vereadoras, por nos assistir aqui em casa. Uma boa noite a todos aí. Hoje eu quero falar um pouquinho sobre a rodovia João Cirimbelli, lá do Morro Estevão, que vai ali do Morro Estevão para o Sangão, né? Que já era para estar pavimentada há muito tempo, mas parece que tem um sapo preto ali que não quer sair daquele canto ali, que daqui a pouco nós vamos desenterrar. Mas, enfim... foi liberado parte, está sendo feito as tubulações lá, umas 5, 6 cortes de rio que tem, né, até achei que ia ser uma coisa muito grande, porque eu estava ouvindo um barulho muito grande, tudo trancado, enfim, agora faz cinco dias, trancado, ninguém podia ir nem voltar, tudo trancado, vereador Miri, nossa região ali. O pessoal não podia usar aquele acesso ali. Ou seja, quem morava ali tem que dar uma volta enorme. Mas pela incompetência, eu já digo. Porque se fosse uma rodovia estreita, que tivesse que botar grandes aduelas, eu até concordo que podia tentar, porque tem que fazer o leito, o berço embaixo. Eu digo isso por experiência própria, né? Eu fiz uma lá no São Domingos, que é a rua de 7 metros, grota aqui, grota dos dois lados, e não interrompi o trânsito. E botamos aduelas com guinchos. Feito berço embaixo, tudo. Agora ali, drenagem de 1 metro de diâmetro. Tem que trancar o trânsito. Fica 4 dias fechado, vereador Leão. 4 dias. Tubulação, que a rua tem... Ela é larga, tem praticamente 10 ou 12 metros aberto, de lateral. Podia fazer 6 metros e deixar fluir 6 metros. Depois, libera outro lado, faz... É assim que todo mundo faz. A não ser quando é uma ponte, que é obrigado a interromper, e mesmo assim é obrigado a deixar e fazer o acesso numa estrada de que flui de passagem. Então, assim, ó,
O município devia ter fiscalizado mais. Não deixar a empresa fazer da maneira que ela quis, que foi aquilo ali. Eu não vi nota do município. Não estou aqui achando que ele é culpado, coisa e tal. Estou dizendo que a empresa, por uma empresa que tem habilidade para fazer isso, ela testou que tinha habilidades. Vai lá, me faz, me tranca uma rodovia de fluxo com toda aquela largura para enterrar dreno de metro. É uma sacanagem com a população. A comunidade toda estava falando lá, esbravejando, e com toda a razão. Eu digo, eu falo aqui por experiência, eu já construí ponte, já fiz passagem de nível e outras coisas mais nesse sentido. Então eu posso falar desse assunto. Agora, muito me admiro uma empresa ir lá e fazer isso e até, de repente, a parte de fiscalização do município deixar isso acontecer. Chegou, eu, sexta-feira à tarde, às 5 horas eu fui lá para ver se pelo menos deixar o final de semana aberto. Fui o último carro até, esperei, voltou. Tá, eu falei para a engenheira, tá, e daí? Não, vai ficar fechado sábado, domingo? É, sábado, domingo. Não, tudo bem. As máquinas já estavam retornando tudo. Isso é um descaso com a nossa população. Então, assim, esses pontos que a gente quer que o município se adeque e cuide, fiscalize realmente e bote a trabalho e fazer a coisa correta. Muito obrigado, senhor presidente. Até mais. Um abraço. Com a palavra, vereador José Paulo Ferrarese. Vossa Excelência põe 3 minutos e meio. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, todo o público que nos assiste. Senhores vereadores, no mês de setembro, obtive uma resposta da secretária de obras sobre uma ponte, uma pequena ponte de 1,5 metro, localizada no bairro Vosocris. Eu tive a resposta do requerimento se havia, a Secretaria de Obras tinha projeto para revitalizar aquela pequena ponte. Uma servidão, né? A secretária respondeu dia 3 que não ia ser feito execução nenhuma de melhoria naquela ponte. Isso dia 3, dia 11 de setembro, a moradora que ocupa aquela pequena ponte colocou que tinha sido feito as melhorias à ponte nova. Olha só, de 3 para 11, 8 dias. Ela respondeu que não ia fazer. 8 dias depois foi inaugurado, colocado lá que se tinha executado as melhorias naquela ponte. Eu acho que estão escondendo a verdade para esse vereador. Será que o vereador vai se beneficiar sobre uma pinguela? É uma vergonha. O pedido desse vereador é que fosse melhorado aquela pontezinha para aquele morador poder, pelo menos, chegar na sua moradia. De outra forma também, senhores vereadores, fiz um requerimento que, solicitando o refeitório, às voltas das aulas, na Escola Marcílio Dias, do refeitório. A resposta foi 2 linhas. Vamos ver com a direção se há necessidade. Oh, meu Deus, se nós temos os nossos filhos nas escolas, nossa população tem os filhos nas escolas, lá nas mesas, lá fora, com vento, com cachorros, os cachorros, de vez em quando, tem cachorro dentro do colégio, isso não é novidade para ninguém. E a direção, a Secretaria de Educação vai ver se é necessário um refeitório na Escola Martílio Dias Santiago. São respostas que nos envergonham, senhores vereadores. Isso nos entristece. Nós somos fiscalizador e precisamos de uma resposta positiva. Não vamos fazer, não se tem recursos. Ah, vamos ver se há necessidade de um refeitório. Que resposta é essa? Também, vereadores, participei nessa semana passada, lá na unidade da Santa Luzia, foram testados 3 funcionários positivos. O protocolo do governo do estado, segundo funcionários do município que tiveram lá na reunião, que agora não precisa fazer mais o afastamento. Ele testou positivo, ele pode ficar trabalhando, porque ele não transmite mais.
Há dias atrás, precisava 14 dias ficar isolado, se não respondia processo, Ministério Público, polícia. Agora coisas mudaram. E eu temo isso porque o nosso vereador aqui, o Júlio Kaminski, perdeu 3 da sua família. Então, esse olhar, precisamos que o município, às vezes, tenha alguns cuidados. Seria isso. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Camilo Nascimento. Declina. Com a palavra, vereador Salésio Lima. Declina. Terminado o horário político, passamos agora para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Indicação número 525/2020, autor Giovana Zanetti. Colocação de uma faixa elevada de pedestre na rua Celestina Zilli Rovares, esquina com a rua Agrimensor Casemiro Miglioli, número 500, centro. Indicação número 526/2020, autor Giovana Zanetti. Construção de uma faixa elevada de pedestre na rua Giacomo Bilésimo, proximidades do número 332, bairro Pinheirinho. Requerimento 410/2020, autor Zário Casagrande. Envia expediente ao prefeito municipal para que informe, primeiro, qual o saldo devedor atual de 30/9/2020 de todos os empréstimos, financiamentos e renegociação da prefeitura municipal, inclusive INSS, PIS, PASEP, bancos, etc., e de todos os parcelamentos de 31/12/2020, e cujo saldo devedor atual ultrapassa 100 milhões. 100 mil reais. 100 mil reais. Destacar prazo, carência, início de parcelas, número de parcela, valor estimado das parcelas até o fim do contrato e taxas dos encargos financeiros mensais de cada um deles. 2. Qual o valor nominal ajustado do déficit atuarial atual do Cristiúma Preve para honrar os pagamentos do quadro dos aposentados e pensionistas da Prefeitura Municipal de Criciúma nesta data. Anexar cálculos probantes. 3. Qual o valor nominal do déficit atuarial atual do Criciúma Preve para honrar o pagamento do quadro dos ativos da Prefeitura Municipal nesta data. Anexar cálculos probantes. O requerimento está em discussão. Com a palavra, vereador Zário Casagrande. Vossa Excelência, põe de 5 minutos. Boa tarde. Este vereador tem acompanhado o endividamento do município. E o primeiro esclarecimento que tem que ser feito é que dívida do município não se paga com recurso vinculado, vereadora Giovana. O recurso vinculado já é vinculado, não pode usar para pagar dívida. Então, a gente tem que ter uma ótica do endividamento sobre a possibilidade de a gente ter capital de giro. Sobra da conta 100. É dali que pode sair o dinheiro para pagar a conta. E se eu fizer uma pergunta aqui, não é para menosprezo nem meu, nem de nenhum vereador, mas é difícil o vereador que sabe hoje a dívida de curto prazo e longo prazo do município. Eu acredito que a maioria tem uma noção de como que está isso. Mas nenhum vereador dessa casa aqui, nem eu, vereador Salésio, também não tenho. Então, eu gostaria de fazer uma planilha a partir desse requerimento e distribuir aos 17 vereadores para que a gente possa, com toda tranquilidade, informar a população como é que a gente vai terminar o ano. Não no sentido de condenar ou positivar o atual gestor, mas como direito do cidadão de saber como que anda a gestão pública nesse quesito, endividamento. Então, esse é o objetivo primeiro e maior. Eu tinha feito esse requerimento, eu acredito que a resposta foi bastante insuficiente. Quando a gente pergunta qual o valor nominal, vereador Potelec, se eu lhe pergunto qual o valor nominal de uma dívida, isto é um número, não é um relatório de 300 páginas, tipo assim, vou te enrolar, vou te dar uma empulhada e tal, te empurro um relatório para você achar o que você quiser.
Não, eu estou perguntando qual o valor nominal. É um número. É isso, vereador Potelec, que eu peço a sua atenção. Que o secretário responda o que está sendo perguntado. Bora. Qual o saldo devedor? O que é saldo devedor? É um número. Não é um relatório, não é uma empulhação. Vamos lá. Qual o déficit atuarial? Pode ser por aquela conta lá do que foi contratado, não tem problema. Mas é o valor, eu quero saber o valor. O déficit atuarial do Criciúma Preve para honrar os aposentados e pensionistas, correto? Para a gente ter uma ideia, quantas gestões vão ser impactadas por isso? Eu repito, não é para condenar o positivo à atual gestão, mas é para que cada um vereador saiba. Aí sim, eu peço para anexar os cálculos. Tudo bem, pode botar um relatório ali junto, não tem problema. Mas primeiro responda a pergunta. Qual o valor nominal? É valor, tem que dar um valor. Do déficit atuarial do Criciúma Preve para honrar os pagamentos do quadro de ativos. A gente sabe que o funcionalismo é uma população já considerada de uma idade avançada, que isso é problemático para qualquer prefeito que se eleja. Então, essa preocupação é a única que está por detrás deste requerimento. Saber os 17 vereadores qual o endividamento no curto prazo, no longo prazo. E, por último, vereador Potelec, que se respeite o prazo do requerimento, o prazo para resposta, se for possível. Muito obrigado. Lhe dou, vereador, não tem problema. O senador pedindo, tem que... Muito bom esse seu requerimento, parabéns, bem colocado. É, acho difícil vir essas respostas. Espero que venha, vou torcer, eu quero também essa, já que você pediu, para nós todos, eu vou querer ver esses documentos assim, até para fazer uma pressãozinha a mais, para que venha mesmo. Aí você falou da preocupação dos vinculados, né? Logicamente, mas esse dinheiro do vinculado, ele é usado, né? Na verdade, para fazer média, entende? Quando você vai fazer um endividamento, um financiamento, você tem que ter um valor disponível, que fica lá e onde ajuda a fazer aquela média, certo? Mesmo estando vinculado, que ele vai para uma obra, coisa e tal, esse dinheiro fica ali, que ele pode ter várias dessas ali, incorpora, né, tem um valor grande, e aí onde dá essa sustância para melhorar aquelas notas, para vir o valor dos financiamentos. Sustância quer dizer dinheiro em abonança sobrando no cofre. Muito obrigado, um abraço. Valeu, senador. Não, só para terminar, então. É claro que senhor presidente, o sistema financeiro, quando faz análise de risco, ele não sabe das dívidas não financeiras. Ele não conhece, ele não sabe disso. Obrigado. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 401/2020, autor Salésio Lima. Envia o expediente ao gerente regional da Celesc, questionando-se se existe a possibilidade de substituição de pós de madeira existentes na rua Luiz Roberto Antunes, bairro Mino União, por postes de concreto. Qual o prazo para execução das trocas? O requerimento está em discussão. Com a palavra, vereador Salésio Lima. Vossa Excelência põe 5 minutos. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, ao público que nos acompanha pela internet. Senhor presidente, nessa casa nós já vimos, eu vi que o vereador Júlio Camisca também fez, do Jardim Angélica, onde tem vários postes, e esse requerimento é da Mina União, mais precisamente na rua Luiz Roberto Antunes, no Jardim União. O que está acontecendo? A Celesc, eu também estive lá, igual o vereador Potelec, e nós não conseguimos chegar na pessoa que pode nos dar a informação. Então nós temos que usar as ferramentas que nós temos através do requerimento, porque lá tem poste de madeira já inclinado, caindo por cima das cercas, né? E aí as pessoas nos chamam, é uma função da Celesc. Isso não é função da prefeitura. Mas o poder público se fechou, se blindou. Ninguém consegue chegar perto da gerência da Celesc. Eu mesmo não consegui. Se algum dos vereadores conseguiram, eu ainda não consegui. Já tentei duas vezes, não consegui. Mudou muito lá. E aí nós estamos vendo a nossa cidade
ruas com poste de madeira ainda. E penso já, porque já aturou a parte de baixo e aí está colocando em risco as pessoas. Mas parece que não se dá bola. Então, eu fiz o requerimento esperando uma resposta da Celesc. A gente sabe que muitas vezes não vamos responder também, né? Mas eu vou ficar aguardando o requerimento para ver se chega a resposta, quando vão fazer, se vão fazer, porque há uma necessidade de mudança desses postes de madeira. Nós já estamos pedindo, e olha, não sou só eu, vários vereadores já pediram em diversas regiões. Cedo uma parte, vereador. Vereador, eu parabenizo pelo requerimento e concordo com as suas palavras, porque toda a cidade está com esse problema. Ontem, na sexta-feira, me ligaram aqui no Anitta Garibaldi, que o poste atorou, eles ligaram lá, vieram e botaram o outro do lado para não cair no bairro São Francisco. A gente tem esse mesmo problema, mas só que assim, não consegue acesso a ninguém. Então, blindado totalmente, a Celesc hoje parece que eles são a outro nível. Eles dizem que não querem fazer política, mas eles não querem atender, porque nós não vamos lá fazer política lá dentro. Nós vamos lá pedir aquilo que nós colocaram aqui para ser representante. Nós somos representantes das comunidades. E eles não atendem nós. Vão atender quem? O contribuinte não tem como chegar. Eles simplesmente têm feito simplesmente como eles querem. Isso é falta de respeito, não é política. Muito bem, vereador, é isso mesmo. Porque nós não estamos lá pedindo nada para nós. E na realidade nós não deveríamos nem ir lá pedir. Eles têm funcionários adequados para estar fiscalizando e olhando as redes que têm problema. Não precisa o vereador ir lá pedir para trocar um poste de uma rede, um poste de madeira. Gente, é um absurdo. É um absurdo o que está acontecendo com a Celesc. E aí quando se fala, mas é uma empresa mista, eles estão lá para ajudar a atender bem. Por que a turma não quer, né, vereador Tita, sair da cooperativa? Porque tem um probleminha, liga a cooperativa, sai correndo e resolve. Mas a Celesc é difícil de entender. Então, eu fico assim chateado de nós ter que ficar lá e se humilhar para poder falar com uma pessoa que está sendo paga com o dinheiro do povo, do povo. E o povo que está lá na ponta está sofrendo. Precisamos rever essa situação. Vou ficar aguardando o requerimento. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 527/2020, autor Salésio Lima. Reparos na pavimentação asfáltica na rua Canoinhas, localizada no bairro Brasília. Indicação número 528/2020, autor Salésio Lima. Substituição de tampa e manutenção de boca de lobo, localizada na rua 1308, bairro São Sebastião. Indicação número 529/2020, autor Aldinei João Potelec. Reparos na rua das Roseiras, loteamento Bolan, bairro Verdinho. Indicação número 530/2020, autor Aldinei João Potelec. Construção de alambrada na rua das Roseiras, localizada no loteamento Bolan, bairro Verdinho. Indicação número 531/2020, autor Aldinei João Potelec. Reposição da tampa de boca de lobo, localizada na rua Antônio Macarini, de frente ao número 265, bairro Rosocris. Indicação número 532/2020, autor Aldinei João Potelec. Construção de uma lombada na rua Antônio Macarini, número 265, bairro Vosocris. Seria isso, senhor presidente. Terminado o grande expediente, passamos para a ordem do dia. Solicito novamente a confirmação do quórum. Vereador Ademir Honorato. Presente, vereador Aldinei Potelec. Presente, vereador Antônio Manuel. Presente. Vereador Arleu da Silveira. Presente, vereadora Camila do Nascimento. Presente, vereador Dailton Felzer.
Presente, vereador Paiol. Presente, vereadora Giovana Benedetti. Presente, vereador Jair Augusto Alexandre. Presente, vereador José Paulo Ferrarese. Vereador Júlio César Colombo, justificado, vereador Júlio Kaminski. Presente, vereador Moacir da Jori. Presente, vereador Salésio Lima. Presente, vereador Valmir de Agostim. Presente, vereador Zairo Casagrande. Presente. Em única discussão e votação, projeto de lei do Legislativo número PL 90/2020, de autoria do vereador Edson Luiz do Nascimento, que dispõe sobre avaliações periódicas nos prédios escolares da rede municipal de ensino. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela ilegalidade e inconstitucionalidade, encaminhando a deliberação em plenário. Em discussão, portanto, o parecer de ilegalidade. Com a palavra, vereador Paiol. Vossa Excelência põe 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores e vereadoras, público que nos assiste. Senhor presidente, eu vou ler o projeto na íntegra, tá? E gostaria que vocês prestassem atenção desse projeto que eu vou ler na íntegra. Esse projeto é de Pomerode, tá? Lá onde o projeto passou e foi aprovado. Tá? Eu não entendo por que essa casa, vários projetos deste vereador, é dado por inconstitucionalidade, tá? E é projetos de companheiros, amigos da gente, porque não é feio a gente dizer que copia e que a gente copiou e que passou. Então eu não consigo entender isso. Vou ler na íntegra esse projeto de Pomerode e na íntegra é o meu projeto. E aí eu não sei se as leis são diferentes de um município para o outro. Ficam os prédios escolares e demais instalações físicas municipais no qual funcionam estabelecimentos de educação infantil sujeitos à avaliação periódica por meio de relatórios técnicos, informando sobre as condições estruturais e de conservação dos membros. Parágrafo único. A avaliação periódica estipulada nesse deverão ser realizada no mínimo uma vez por ano. Artigo 2. O relatório técnico deverá se compreender: primeiro, avaliação das condições físicas e ambientais na unidade escolares e centros municipais de educação infantil e rede municipal de ensino. 2. Documentos detalhados à situação estrutural de cada unidade educacional e suas condições de funcionamento. 3. Elaboração de diretrizes para reformas a serem executadas, seja elas de curto, médio e longo prazo. Artigo 3. O relatório será publicado, disponibilizado nas páginas oficiais da Prefeitura, publicados na imprensa oficial e enviados à Câmara de Vereador até dia 30 de junho de cada ano. Artigo 4º. Caberá à Secretaria Municipal de Planejamento, que lá é Secretaria Municipal de Planejamento e Meio Ambiente, aqui é Secretaria de Infraestrutura e Mobilidade Urbana, de Meio Ambiente, por meio de sua equipe técnica, a realização das avaliações periódicas do objeto presente nessa lei. 5º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Tá? Então, esse é um projeto do vereador Amarildo da Silva, tá? Lá de Pomerode. Projeto que foi aprovado, criado em prol das comunidades escolares. Eu canso de ver aqui vários vereadores, vários, incansavelmente, falando da revisão, para revisar as escolas, sobre as energias, porque vai ligar o ar-condicionado, cai a energia, sujeitando a pegar fogo, né? Esse nosso projeto fala da limpeza das caixas d'águas, né? Que muitas vezes, vou falar aqui seriamente, eu não sei se o município faz ou não faz, então eu também não posso dizer aqui se o município não faz, né? Mas isso é um projeto de lei para a limpeza das caixas d'água, aquelas caixas d'água, você dá uma parte, vereador, aquelas caixas d'água que são no subterrâneo,
para cuidar das enchentes. É, então, assim, ó, um projeto desse, dado por inconstitucionalidade, cedo à parte, nobre colega vereador, só para você não conversar ali com ele ali. Obrigado, excelência. Parabéns pelo projeto, um projeto muito importante, vem realmente encontra uma coisa principal que se chama segurança nas escolas, esse projeto. Ah, até ia conversar com o líder do governo, para que Vossa Excelência, já que tem o parecer da legalidade de outro município, né, e se trata de um projeto extremamente importante, que Vossa Excelência, na sua condição de autor, retire o projeto, reavalie com a casa e reapresente o projeto novamente, e aí sim terá o meu voto. Obrigado, senhor presidente. Então, nobres colegas, a gente se sente às vezes um pouco frustrado, porque é um projeto de uma magnitude que não interessa esse projeto é do vereador Paiol, não interessa, esse projeto é da comunidade, é os 17 vereadores. E isso nós estamos, nós, enquanto vereadores, subimos direto aqui nessa tribuna para pedir para que analisem os colégios, né, as reformas dos colégios, né, para não deixar tudo para o afogadilho. E aí tem um parecer, a gente vê em vários municípios que o parecer é bom, é constitucional, e o nosso aqui é inconstitucional. Então, assim, ó, meu Deus, é inadmissível. A nossa casa legislativa dá por inconstitucional um projeto desse. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem cedida ao vereador Paiol. Senhor presidente, minha questão de ordem... Nossa, que voz, hein? Minha questão de ordem é para acompanhar o vereador Arleu a retirada desse projeto. Ok, vereador. Será atendido de pleno. Questão de ordem cedida ao vereador Potelec. Foi lá, deu um discurso. Senhores vereadores, só para esclarecimento também, o vereador acabou de retirar o projeto. Primeiro, não precisa ficar bravo, vereador. Fica tranquilo. Acho que o lugar de discutir é aqui mesmo. É só porque assim, o parecer veio com o parecer de ilegalidade se deu porque já existe ação de inconstitucionalidade questionando justamente essa lei. E a ação de inconstitucionalidade foi declarado inconstitucional. Foi declarado inconstitucional, inclusive a ação de inconstitucionalidade 4.802 de 2015, que tratou justamente que a matéria de competência do Poder Executivo, típica de gestão administrativa, violação do princípio da separação de poderes. Então, só para constar, tá? Okay. Obrigado. Não, acabou a discussão. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 6 de outubro do ano corrente, no horário regimental. Boa noite a todos.